Agora, no filme 3, Marty McFly vai parar em 1885. Ele vai parar em 1885, em 2 de setembro de 1885, e ele chega ali no meio de uma perseguição da cavalaria norte-americana contra os índios. E aí ele é atacado, sai correndo com o carro, esconde o carro numa caverna e descobre que o tanque de combustível, antes era um reator nuclear, agora já virou tanque de combustível, do DeLorean tinha sido furado por uma flecha. Né? Então, ele sem combustível, não tem mais como sair dali. Então, ele caminha até a cidade, Rio Valley, que agora é um vilarejo ali do oeste. Né? Só que o Marty já sabia que o doutor seria morto em 1885, nesse ano. Então, propõe para ele que eles têm que sair dali. Né? Mas, como o tanque do carro estava vazando, e não tem, naturalmente, posto de combustível em 1885, ele não consegue chegar aos 142 km por hora que ele precisa. Aí o Doc elabora um plano, uma maquete para simular e usar uma locomotiva para empurrar o DeLorean até a velocidade necessária. Você vê, ó, 1885, mas o cara estava pensando em simular. Naturalmente, o Doc não conta, porque o Doc viaja para lá e para cá, sabe tudo. Né? Mas a verdade é isso, não havia tempo para ele ficar fazendo tentativa e erro, para ele buscar tentativa e erro e chegar numa concepção de um novo motor, de um novo veículo, ou ter essa ideia da locomotiva. Ele precisava ter certeza, por simulação, que essa locomotiva chegaria a essa velocidade. Bom, aí deixa eu mostrar para vocês, 85 de novo, né? Olha só, 85. 85 eu estava... Eles saíram de 1985, foi quando o filme saiu. Olha só, eu saí daqui, usei esse computador aqui, ó, Borrow 6700. Isso aqui é uma fotografia parcial, o computador continua aqui para a esquerda. Era uma sala imensa. Pensa ali no térreo do Nidif, tudo aquilo fosse computador. Era mais ou menos esse o tamanho. Tá? Todo aquele térreo do Nidif é computador, é o Borrow 6700, 50 kilobytes. Tá? E o resto era fita. O resto era fita, que todo mundo carregava a sua fitinha para botar os seus programas, botar os seus dados. Aí eu fui para a Carolina do Norte fazer o doutorado. Aí começou a revolução do computador pessoal. Não é IBM, não. IBM só chegou em 1986. Eu tive o primeiro. Mas nós estamos falando do Commodore 64. E não era o Commodore aquele conjunto de som, não. É o Commodore, essa porcaria aqui. Ó. Computador é o teclado. O computador está dentro do teclado, tá? O computador não está aqui, não. Isso aqui é só uma TVzinha da Commodore. Esse é um leitor de disco. E esse é um leitor de fita cassete. Até fita cassete valia para você armazenar dados. E aqui era um disco flexível. Toda vez que a gente enfiava, entortava. Aqui para você fazer leitura dos seus dados. E foi aqui que eu desenvolvi minha tese, ó, de 1972 a 1985. Claro, usando o Commodore mais como monitor que como cálculo. Porque eu tinha um IBM 3081, que era outro bicho imenso, que nem esse daqui, um pouco mais rápido do que o Boros, e foi o computador que eu usei de 1982 e 1985. Ora bem, nessa época começou uma das principais revoluções que eu diria que houve na computação, que foi a computação simbólica. Tá? Eu vou contar uma historinha rápida aqui para vocês. Quando eu estava lá na Carolina do Norte, eu usava remotamente esse cara através desse computador que eu tinha em casa. Pegava minha Band de Miser com meu pijaminha, sentava ali, ficava em 40 colunas, editor de linha, não existia de tela ativa. Você não mexia em qualquer lugar da tela.
Quando alguém reclama hoje de computação, me dá vontade de passar esse filme, fazer essa apresentação de novo. Mas era uma telinha, uma linhazinha ativa, onde você tinha que dizer GoTo 37, GoTo L37, vá para a linha 37. Aí ele botava a linha 37 aqui na parte ativa. O resto era só visual, você não tinha acesso a nada na tela. E a velocidade disso, as letrinhas vinham uma a uma. Vocês já viram aquele filme antigo que tem... Como é que é aquele canal que só passa filme antigo? Não é o Cult, não. É aquele... Sim, Brasil. Não, esqueci o nome dele agora. Só passa velharia. Mas é, aí você tem assim, umas mensagens que chegam no computador que dá até nervoso, que vem uma letrinha do lado da outra. Era assim, você tinha que ter uma paciência nada. Dava para mandar um comando, enquanto vem a resposta, dava para ir na geladeira, abrir outra cerveja, que não estava fechada, não tinha acabado a linha ainda. Enfim, o fato é o seguinte, quando chegou em final de 82, eu recebi uma mensagem de que o núcleo de computação estava disponibilizando acesso ao teste ao software Reduce. Reduce é um software da IBM que, teoricamente, fazia manipulação algébrica simbólica. Ou seja, ele manipulava as equações para você. Isso até ali não existia. Até ali você só fazia computação algorítmica. Você só fazia A mais B e tinha que ter um dado lá em cima dizendo que A era igual a 3 e B igual a 5. Aí ele dava a resposta igual a 8. Mas manipular A, B, C, raiz quadrada, não sei o que, nada disso ele fazia. Né? Nós não tínhamos nenhuma computação simbólica, a não ser senta no papel, caneta e faz. Bom, aí eu fui lá, né? Curioso, fui lá usar o tal do Reduce. Aí o que eu ia fazer? Pô, será que esse negócio é bom mesmo? Vi lá os comandos principais, como é que fazia, abri uma conta, voltei para casa e mandei ele fazer, encontrar a raiz das equações do terceiro grau. O segundo grau até eu fazia, né? Achar as raízes de uma parábola até eu fazia, mas queria ver ele fazer de uma cúbica. Aí deixei lá, mandei fazer, estava demorando, né? demorando sair, eu cheguei e deve sair de noite. É, deixa isso para lá, depois eu vejo. Isso foi sexta. Domingo à noite eu recebo um telefonema com um cara bravo, mal criado, dizendo que eu tinha um job que estava protegido, que ele não conseguia derrubar, que travou o centro de computação inteiro da universidade, que eu era obrigado a desligar aquele job agora e que eu me reportasse ao diretor do centro no dia seguinte. Pensei, você é deportado, né? Você quer saber isso para quê? Aí, pô, a bronca foi mal ainda. Eu saí lá, né, quietinho, fui embora para casa. Decepcionado com o tal do Reduce e com a tal da computação simbólica. Aí, em 1984, um ano e pouco depois, eu recebo uma mensagem. A mecânica, o meu departamento tinha comprado um VAX, um computador VAX, muito bom para a época, e comprou também um software chamado Maxima, como falavam alguns lá. Um software Maxima que fazia computação simbólica. Aí eu era amigo do cara que operava lá o computador. O operador pediu para ele. Aí eu já fui com mais cuidado. Dá para eu rodar um teste aí? É o cara, dá, não, qualquer coisa, se tiver entupindo a fila aqui, eu posso cancelar? Pode cancelar à vontade. Aí rodei as raízes da equação do terceiro grau. Sábado o cara já me detonou. Rodei sexta, no sábado, cara, ó, sinto muito, mas não dá para segurar isso aqui, não. Meu Deus, pô, esse negócio não funciona. Aí, dali, acabei o doutorado. Comprei o meu primeiro PC de 1 MHz e fui para o ITA. Fui trabalhar no ITA. Voltei para o Brasil, fui ser professor no ITA. Aí no ITA,
eu comprei um software novo que tinha sido lançado, chamado MuSimp MuMath. Mu é letra grega, né? MuSimp de simplificação, MuMath de matemática. Comprei um software específico para PC que dizia que fazia toda a computação simbólica. Cheguei agora, tranquilo, o computador é meu, vou botar aqui para testar, não sei o que, não sei o que lá. Botei. Na sexta-feira, estava no meu gabinete lá no Ita, e botei para rodar e fui embora para casa. Ah, acha as raízes da cúbica. Conclusão. No sábado à noite, me ligam do Ita para ir lá correndo, arrombaram minha porta, estava saindo uma fumaça. Meu PC, que não tinha sido tropicalizado, né? O meu PC não tinha sido tropicalizado, ele não aguentou aquele calor do verão de São José dos Campos, com aquela sala fechada, sem ar-condicionado. Eu imaginei que ele ia levar meia hora, uma hora, e eu queimei a placa do meu PC. Não pegou fogo na sala, porque foi um negócio muito, muito localizado. Só saiu um cheirinho lá de fumaça que o pessoal entrou na sala para ver o que que era. Vocês podem imaginar a minha decepção com a computação simbólica até aí, 1986. Para mim, isso aí não ia acontecer. Não consegue fazer uma cúbica. Aí, finalmente, em 1989, eu já na COP, organizei um evento no Instituto Politécnico do Rio de Janeiro, em Friburgo, e tinha um pesquisador russo dentro dessa coisa, e ele fez a demonstração de um software chamado Matemática 1.0. Eram três disquetes assim, que o russo foi embora e deixou de presente. Aí a gente gostou daquela demonstração. O professor Mikhailov estava passando 4 meses aqui com a gente, da Bulgária, conversou muito com o russo, entendeu o que era o software. Eu cheguei em casa, com todo o cuidado do mundo, instalei o software, e adivinha o que eu fui fazer? Testar as raízes da cúbica. Eu botei lá, calcule as raízes da cúbica, tá, babá, e fui pegar um café. Antes de eu chegar na porta, eu olhei para a tela e estava mostrando um monte de resultado. Ele fez. Era inaproveitável. Mas ele fez um monte de coisa assim, um monte de expressão. Tinha que ter usado um Simplify. Se usasse um Simplify, ia demorar mais algumas horas. Mas, enfim, alguém fez aquele diacho daquela conta. Aí eu me apaixonei pela computação simbólica. Então, essa história foi só para contar o que vem depois. Notem bem. Joseph Baptiste Fourier. Esse cara, que foi prefeito de Grenoble, amigo do Napoleão, né? Ele foi muito perseguido também. Esse cara reagiu à academia da época na França, que cultuava o conceito de calórico, de uma partícula que levava calor para lá e para cá, que levava energia para lá e para cá. E ele contrariou isso, disse que não era nada disso, que eles estavam errados. Enfim, e ele construiu as equações diferenciais espaciais que hoje baseiam a transferência de calor, né? Bom, a verdade é o seguinte, ele, como subproduto de todo esse estudo físico que ele fez, ele também criou um método, né? Que ele diz herdado do Euler, né? As séries de Fourier, na verdade, quem bolou foi o Euler. O Fourier usou isso para resolver equações diferenciais, né? Mas, basicamente, o que ele diz é que sem um método para enxergar a solução, para olhar para a solução e entender o que acontece com cada parâmetro, toda a física que estava escondida nessa continuaria escondida, né? Que ele precisava, a razão pela qual ele propôs esse método de solução, que ele precisava enxergar a física
na própria expressão analítica da solução. Okay? Essa era a ideia dele. Bom, aí um outro visionário, Lewis Richardson, que entrou para a Royal Society em 1926, ele propôs um método aproximado, baseado essencialmente em expressões aritméticas, usando diferenças finitas para substituir derivadas, né? E aplicou isso em tensões em um... Como é que se chama? Meu Deus. Me fugiu a palavra aqui. Um dique de concreto. Tá? Isso em 1911. É muito legal você ler isso daqui. Aquilo que eu coloquei, aquela outra citação que eu coloquei ali do Fourier, está no livro dele. Existe hoje. Você, até na internet você encontra... É um livro extremamente verborrágico, porque ele precisava justificar, ele precisava convencer o mundo, né? E aqui também é muito interessante, porque o Richardson faz algumas previsões, faz algumas... tem várias frases interessantes. Eu separei duas aqui. Ó. Olha só. Seja para engenharia ou para outras ciências menos exatas, existe uma demanda por métodos rápidos, fáceis de entender e aplicáveis a equações não usuais e corpos irregulares. Se eles puderem ser precisas, melhor ainda, né? Por exemplo, 1%. 1% eu dou festa aqui em casa. Mas 1% é suficiente para muitos, muitos, muitos propósitos. Esperamos que os métodos que estamos avançando nesse artigo aqui possam suprir essa demanda. Em suma, em outro trecho, em suma, métodos analíticos são a fundação de todo o assunto. E, na prática, eles são os mais precisos quando eles funcionarem. Mas, na integração de equações diferenciais parciais, em particular com referência a corpos de contornos irregulares, o seu campo de aplicação é muito limitado. Tá? Então, para vocês entenderem como estava a visão na época. Tá, eu vou passar só esse aqui, que é um filme da NASA muito, muito bonitinho. So what does NASA do to find out how spacecraft will act before it's even built? Find out next on Real World. NASA is designing a helicopter to actually fly on Mars. The Mars helicopter is what's called a technology demonstrator. Its sole goal is to show we can actually do this mission. Can we fly a helicopter on Mars? JPL has the primary responsibility for Mars 2020 rover and Mars helicopter mission, and they branch out to expertise across all the NASA centers to bring that together so that we have a successful mission. But Mars is different from Earth. So how do these engineers test their ideas without actually having to go to Mars? Well, the answer is math. Math is not just a set of symbols and numbers. It's the language of the universe. And it's also a way for us to take complex ideas and turn them into equations that are then solvable. To understand how this is done, we're going to talk to Dr. Brian Allen, who's doing mathematical modeling for the Mars helicopter. So you build models of the helicopter inside the computer with equations that will translate to an actual working helicopter on the planet Mars. Right. So here I do computational simulations of helicopters, rotorcraft. So is it much different, like helicopter on Mars than here on Earth? There's a big difference. One of the key problems is this thin atmosphere. The density of air is very low, so we want to look at the lift generated. And we want to make sure that the helicopter is generating enough lift in this thin atmosphere, right, and is able to carry the payload that they're interested in carrying. So when you build a simulation, there are certain quantities that have the ability to change, right, these variables. So right. What are variables in your particular simulation? So in the simulations, we look at the density of the air, as well as we're solving the momentum, the velocity. So now we can take these equations, we can look at them, we can simulate them, and we can redesign, whereas
in the past before, like simulations, you would have to build it, test it, try it, you know, okay, redesign it, build it, test it. So it'd be a lot longer without computational simulations. And how's gravity on Mars compared? Well, gravity is a little bit more than if there's Earth's gravity. Okay, so I could dunk on Mars. That's what we're getting. We can get a much higher jump. Complex equations will help us see how the Mars helicopter will function when it flies on the red planet. But equations like these can't be solved using just pencil and paper. Researchers rely on state-of-the-art computers and specialized software to build mathematical models. And places like the new Katherine G. Johnson Computational Research Facility will give scientists and engineers the tools they need to develop future missions to the moon, to Mars, or wherever our imagination takes us. Eu ia falar um pouco mais sobre a diferença entre métodos analíticos e métodos numéricos. Mas só para mostrar a vocês que antes do computador, antes de você ter esse poder computacional todo, você vê, eu sou de uma geração que em 1985 tinha recursos computacionais relativamente limitados, né? Hoje o meu Apple Watch tem mais memória do que o Commodore 64, né? Qualquer meme sem vergonha que a gente está mandando uns para os outros aí tem mais do que 64 kilobytes. Enfim, no fundo, fazia-se muita coisa com pouco recurso computacional. Hoje a gente fica mais preguiçoso, a programação é um pouquinho mais... enfim, mas a gente faz problemas muito mais complexos. Então, aquilo que a gente chama de métodos analíticos, de certa forma, ficaram um pouco na gaveta quando você teve um avanço computacional, porque era muito mais fácil você implementar métodos numéricos, métodos puramente numéricos como o Richardson. Você vê que ele propôs em 1911, mas só foi começar a ser usado nos anos 60, efetivamente, quando você tinha recursos computacionais adequados e muito mais intensamente a partir dos anos 80, né? E os métodos analíticos ficaram muito tempo esquecidos nessa revolução, nesse boom do computador, né? Até que a computação simbólica, de certa forma, facilitou um retorno a esses métodos analíticos e permitiu com que a gente manipulasse expressões analíticas muito mais facilmente. Aquilo que era um tédio fazer, que demorava muito tempo, passou a se tornar uma tarefa que o computador faz com uma certa velocidade, como as raízes lá da cúbica, né? Então, essas pessoas, o professor Mihailov, que ficou com a gente aqui 20 anos, é um exemplo dessa transição entre a computação algorítmica e a computação simbólica, da transição do revival dos métodos analíticos, não se contrapondo aos métodos numéricos, mas agregando aos métodos numéricos, né? Combinando métodos numéricos e analíticos numa coisa que a gente chama de métodos híbridos. Então, só para fechar, eu não vou ter tempo para falar muito mais. Por que métodos híbridos, métodos que misturam conceitos numéricos e analíticos, eles são tão interessantes? Por que eles têm se mostrado uma perspectiva de futuro muito interessante? Porque, primeiro, soluções exatas, quando você tem uma solução exata para um problema, é tudo que você queria da vida, né? Você tem custo computacional baixo, você trabalha com a precisão que você quiser, mas os métodos conhecidos para se encontrar soluções exatas limitam a complexidade do problema que você consegue resolver. Ótimo. Isso deu para entender. Tá? Por outro lado, se você tem uma solução analítica, mesmo que ela não seja exata, seja uma solução analítica aproximada, ela ainda assim envolve custo computacional mínimo, ainda assim ela permite uma análise paramétrica, identificação de comportamentos limite. O que acontece se isso for para o infinito? O que acontece se isso for para zero? O que acontece se isso for positivo, se isso for negativo? Enfim, uma série de coisas que você pode analisar sem fazer uma única conta sequer, tá?
Então, é isso que o Fourier dizia. Ele queria ter a expressão que saísse daquelas equações diferenciais espaciais que ele bolou, ele conseguisse interpretar o comportamento. Além disso, todo mundo que já desenvolveu um código numérico, um método numérico, precisou, em algum momento, comparar com algo, construir essa verificação, né? Essa verificação do seu método ou do seu código, para procurar limites de erro dessa simulação numérica. Então, você ter uma solução analítica para o seu problema, você ter uma implementação analítica, é muito importante, porque você vai ter uma solução independente e, muitas vezes, mais precisa para poder verificar o seu código. Como eu falei para vocês, a computação simbólica tornou tudo isso mais fácil, tornou mais possível, né? A computação simbólica é uma revolução que veio para ficar, sem dúvida, e está cada dia mais forte, eu diria, inclusive. Além disso, quando você mexe com tarefas que são computacionalmente muito intensas, como, por exemplo, otimização, problemas inversos para identificação de parâmetros e funções, simulação sob incerteza é uma coisa cada vez mais demandada, assim como você precisa de resultados experimentais, que você só confia quando tem incerteza, resultados teóricos sem incerteza já estão começando a ficar difíceis de serem aceitos. Então, você precisa, às vezes, simular uma equação diferencial parcial estocástica que carrega a informação dessa incerteza dentro do seu modelo. Tá? E, finalmente, fazer a ponte entre os métodos numéricos conhecidos e os métodos analíticos conhecidos é o que gera essa nova geração de métodos híbridos, né, que continuam pipocando aqui e ali, continuam aparecendo na literatura. Tá? Então, essa é a mensagem que eu queria dizer. Tem uma série de outros resultados aqui que eu vou pular, porque o nosso tempo acabou. Realmente eu estava muito, muito empolgado. E vamos às conclusões. Primeiro, esse aí é o Dr. Brown, nosso Dr. Brown, né, que fez o nosso futuro mudar aqui, o Albert Einstein, e disse: learn from yesterday, live for today, hope for tomorrow. The important thing is not to stop questioning. É mais ou menos por aí. A nossa principal tarefa como engenheiro do futuro é não parar de perguntar, não parar de duvidar, não parar de sonhar e ousar, né? É isso que a gente tem que fazer o tempo todo. E separei, em época de eleição, né, separei algumas, para ser politicamente correto, botei duas antidemocratas, duas antirrepublicanas, mas eu achei que foram quatro memes muito engraçados aí que falam desse momento que a gente está vivendo, né? Hoje, né? Esse momento tão, tão crítico. E a última mensagem, essa é uma fala do filme mesmo, né? É a última fala da trilogia do 3. Seu futuro ainda não foi escrito, o de ninguém foi. Seu futuro é o que fizer dele, então façam um bom futuro. Tá? Esse foi o último diálogo aí da série. E estamos aqui esperando ainda o Back to the Future 4, né? Para ver se a gente vai a 2020 ver a pandemia. Né? Mas fica a mensagem aí para vocês, essa última fala aqui realmente foi bastante intensa. Ok? Ju, obrigado aí. E fico aberto aí para perguntas. Obrigada, Renato. Excelente palestra, excelente fala. Pessoal, quem tem perguntas para o professor Renato? Agora eu estou de volta. Agradecendo, né, a apresentação do professor Cota, foi realmente muito legal, muito divertido. Eu sou um grande entusiasta aí dessa trilogia, eu gostei muito dessa abordagem, né, fazendo um paralelo com a trilogia. Então, eu queria perguntar mais da perspectiva do professor Cota pro nosso futuro no contexto brasileiro mesmo, né? Assim, ele mostrou alguns projetos que, claro, tangem aí o nosso desenvolvimento tecnológico nacional, né? O nosso submarino e tudo mais, mas em termos até de perspectiva, de visão mesmo, né? De ciência e de futuro, se ele tem uma perspectiva otimista, né? Eu acredito que sim, né? Porque é o trabalho da vida dele,
mas eu queria que ele nos inspirasse um pouco enquanto aspirantes a engenheiros, né? Ok, Matheus. Não, sem dúvida, otimista sempre. Basicamente é o seguinte, se eu olhar para o Brasil do meu início, se eu olhar para o Brasil de quando eu tava me formando, naturalmente eu tenho uma trajetória um pouco diferente, como alguns poucos que foram para a vida acadêmica. O grosso da nossa turma na época foi para o mercado, né? Então, da minha turma, vocês devem conhecer o professor Silvio José, que foi meu colega de turma, né? Eu costumo dizer que ele foi meu professor, porque ele está cheio de cabelo branco, mas ele não gosta muito, não. O Silvio José foi da minha turma. Então, a nossa turma deu poucos acadêmicos, assim. Então, quando eu me formei, assim que eu me formei, eu fui logo para o doutorado. Então, eu não consigo assim olhar especificamente para mim, porque eu segui uma trajetória de carreira um pouco diferente, mas posso olhar para todos os meus colegas. Na época, pensando naquela engenharia bacana, aquela engenharia de você sentar e desenvolver, de você projetar, e você realmente sentir que você está usando aquilo que você aprendeu, nós tínhamos muito poucas opções. Nós tínhamos a Petrobras. Petrobras estava começando a ser uma empresa de desenvolvimento. Tínhamos a CSN, né? Embora ali para o mecânico o espaço era um pouco mais reduzido, era muito mais para o metalúrgico. Tínhamos algumas poucas indústrias químicas, de novo, o forte não era o engenheiro mecânico, né? E era basicamente isso. E a geração hidrelétrica também pujante, mas não era tanto assim para o mecânico. Ou seja, as oportunidades de você ter um emprego em tecnologia eram muito poucas, sabe? Por outro lado, você tinha empresas de consultoria interessantes. Nós tínhamos empresas como a Promon, como a Internacional, como a Montreal, que eram empresas interessantes e que conseguiam motivar bastante os engenheiros. Hoje, aparece uma coisa que é esse empreendedorismo, que é uma janela interessante, né, para quem tem esse drive, né? É uma oportunidade bastante interessante, que na época era sem muito capital, você praticamente já nascia morto, né? Muitas vezes quem detinha conhecimento se associava a quem detinha capital e acabava engolido depois, mas basicamente hoje existe uma oportunidade no empreendedorismo interessante. E há, naturalmente, muito mais empresas hoje desenvolvendo tecnologia. A Petrobras, uma delas, naturalmente, cada vez mais forte. Então, eu estou otimista, sim. Eu acho que a integral é boa. Eu acho que a gente passa por algumas derivadas, por algumas inflexões aqui e ali, né? Quando a economia e a política acabam sofrendo algum salto ou alguma transformação abrupta, naturalmente a engenharia ela é afetada, porque a gente está diretamente ligado ao setor produtivo, né? A gente responde ao setor produtivo, então você sente, mas quando eu olho para a integral, hoje nós temos muito mais do que quando eu me formei, hoje as perspectivas de criação, a distância para o que a gente chamava na época primeiro mundo, né? E a gente era terceiro mundo, teve até essa conotação já desapareceu um pouco, né? O Brasil já não é mais visto como um país subdesenvolvido. O Brasil é um país que é visto ali de uma forma já diferente. Então, eu acho que a integral é positiva. Eu acho que vocês estão aí passando pelas transformações sociopolíticas
naturais, que elas sempre vão ser um pouco assim, oscilatórias, você nunca vai ter uma curva monotônica, mas, no seu ponto de vista do crescimento da engenharia, do crescimento, do desenvolvimento nacional, eu acho que a gente tem uma integral boa. Eu sou otimista, viu, Matheus? Então... Que bom, que bom. É sempre importante, assim, ao longo do curso da mecânica, houveram muitas mudanças, assim, né, desde que eu entrei na faculdade em relação ao nosso campo, à nossa área. E eu imagino ao longo de toda a sua carreira aí quantas flutuações já não houveram, né? Então, é importante ter uma perspectiva mais experiente, mais macro, assim, que a gente, às vezes a gente realmente se desespera, né, ao longo do curso, ainda mais a nossa geração, que é um pouco mais imediatista. Mas muito obrigado, professor, pela palestra aí, pelas palavras, foi realmente muito proveitoso, todos os campos que o senhor abordou, e eu achei muito divertida também as histórias que o senhor contou, principalmente do passado, porque eu particularmente, que sou dos anos 90, a gente já começa a conversar com os nossos irmãos mais novos dos anos 2000, como se a gente fosse dinossauros, né? Não, na minha época tinha disquete, tinha, né, essas coisas, e aí o senhor contando a história de que não conseguia resolver um polinômio de e nem o computador, foi realmente muito engraçado. Mostra como na realidade a gente já pegou algo bem mais avançado do que a gente imaginava, né? Exatamente. Obrigado, professor. Obrigado, Matheus. Professor, obrigado por ter aceito o nosso convite, por compartilhar um pouco da sua experiência com a gente. Eu tenho uma pergunta que eu acho que vai se encaixar para muitas pessoas. Você é uma lenda aqui na mecânica para a gente não vê a hora de ter você de volta aqui para dar suas aulas. Mas a gente vai ter que você trabalhou com muitas coisas ao longo da sua vida. E, além da curiosidade, você já teve dúvidas do que você queria fazer, do que você queria traçar? Porque a gente, às vezes, é condicionado a querer trabalhar com uma coisa só para o resto da vida, né? E algumas pessoas são mais rebeldes, a gente não quer muito isso. Como você se via na época de jovem, você sempre quis seguir a área de termodinâmica, por exemplo, você sabia que seu caminho ia ter tanta coisa interessante assim? Ou você esperava realmente algo mais linear? Na verdade, eu tive duas grandes dúvidas na vida, profissionais, né? Quer dizer, não chegaram a ser dúvidas, porque você consegue muitas vezes conciliar as coisas, mas eu primeiro eu queria ser diplomata. Eu nunca pensei em fazer engenharia, eu queria fazer diplomacia. Eu queria mediar conflitos, lidar com culturas diferentes, aprender línguas, viajar para caramba. Tudo isso eu faço hoje. Então, eu sou um diplomata da ciência. Eu cheguei a estudar para fazer o concurso e tudo mais, só que eu tinha uma gagueira. Quando eu era adolescente, hoje eu falo para caramba, mas na época eu falava pouco, porque eu, de vez em quando, dava uma engasgada. E aí, na época, bullying era assim. Se não tivesse bullying, tinha alguma coisa errada, né? Então, o que a gente chama de bullying hoje... Gaguejar, você estava ferrado. Se você gaguejasse, o pessoal ia pegar no teu pé. Bom, o fato é que eu fui assistir uma exposição em 1975, no MAM, no Museu de Arte Moderna, e... Eu namorava uma menina que o pai dela era engenheiro nuclear de Furnas. Eu tinha 15 anos e tinha acabado de entrar na universidade. E ele me levou para essa visita, que era uma visita Brasil Nuclear, que mostrou como é que Angra 1 iria funcionar e o que era energia nuclear. Quando eu vi aquilo, note, eu queria ser diplomata. Eu estava muito afetado pela crise de petróleo, né, de 73. O mundo em pé de guerra. Os árabes dominando o preço do petróleo, controlando o preço do petróleo. Quando eu vi aquela energia nuclear, eu disse, acabou. Acabou o problema de energia no mundo. E
eu disse, essa é a solução, eu tenho que estudar energia nuclear. Mas aí depois veio outra dúvida, porque eu também tenho uma veia artística, ou achei que tinha. Então veio a música, né? A música foi uma coisa muito forte. Eu fiz faculdade de música junto com engenharia, e depois eu fiz física junto com engenharia para completar nuclear. Então, foram dúvidas construtivas, porque eu simplesmente agregava o melhor ao negócio, entendeu? Então, foram dúvidas, se você me perguntar, você teve dúvida entre ser músico e ser engenheiro? Pô, não tinha chance. Eu estudava pra caramba para tirar 7 numa audição. Eu vi aqueles amigos meus que chegavam lá na hora ali, porra, tirava 10, lindo. A diferença de talento, quer dizer, eu senti que eu não tinha talento para música, eu apenas gostava muito. É diferente, né? Então, quer dizer, essas dúvidas eu tive, mas, graças a Deus, foram dúvidas construtivas, eu acho que elas agregaram. Eu sou um pouco diplomata, eu sou um pouco engenheiro e sou um pouco músico. Muito legal saber um pouco dessa trajetória, assim, a gente se identifica em alguns momentos. Materiais, lembrei de um professor que você e a Carol convidaram, que ele tinha um metamaterial que era com uma lente e um filme de ouro, que o material era super hidrofóbico, que aí você podia usar nos óculos e eles não embaçavam. Agora tá bom para usar com máscara. É. Eu tava pensando, será que o pessoal não vem com metamaterial para máscara? É, pois é. Ué, você falou de lente. Uma das aplicações mais imediatas de metamateriais é a lente não ser mais curva, né? Porque hoje você faz a lente curva para que você faça uma região de convergência, né? Depois da lente, a onda ou o raio de luz atravessa uma distância menor nas partes superiores, e atravessa e fica mais lento na parte central, e você faz um ponto de convergência. Pois bem, isso faz a fabricação da lente muito cara, né? É isso que acaba provocando que a fabricação de lente. Se você pudesse fazer lentes planas, então, metamaterial é isso, é você fazer uma lente plana em que você tem uma variação de material ao longo do comprimento da lente. Você continua tendo a convergência. Aliás, você pode fazer o que você quiser do outro lado. A combinação, a estruturação dos materiais na lente é que vão te dar a resposta do outro lado. Você pode construir qualquer resposta que você queira. Isso é que é legal, projetar o material para a sua função, para a função desejada, né? E isso, disse que ia falar de invisibilidade, mas acabei não falando, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar para o Felipe algumas sugestões de alguns filmes da internet, tá? É que eu tenho que separar aqui. Eu vou mandar algumas sugestões de... Tem uns TED muito chato aí, mas tem uns bacanas. Tem um de um velhinho, John Bradley, esse do Imperial College, que demonstrou o metamaterial experimentalmente pela primeira vez. É muito legal esse filme, é um pouquinho longo, leva uns 45 minutos, mas é uma aula, é lindo. Então vocês vão ver que tem muita coisa aí para ser feita, vocês têm aí um espaço para imaginar, para sonhar uma solução, isso é que é bonito na engenharia, né? Você poder realmente ter a sua cabeça funcionando o tempo todo, você dormir e ter uma ideia, né? Você, enquanto dorme, tem uma ideia. É muito bacana. Queria agradecer de novo ao professor Renato pela disponibilidade de estar aqui com a gente.